Acabou! E quem gostou faz barulho! Aê! Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui no Hopi Hari. O parque tá meio vazio. Vou filmar aí pra vocês o dia de hoje aí. Hoje o parque tá, aparentemente, por enquanto, tá bem vazio. Tá bem tranquilo para andar hoje, aqui é uma sexta-feira. E tá tendo o negócio do carnaval aqui. A Larissa aqui, ó. Larissa. Essa é a minha filha mais gordinha. Que é isso? Vamos voltar pra cá. Que deselegante. Totalmente. Vou mandar aqui no Hotel Assombrado. Pelo que a gente viu na introdução até agora, o passeio de hoje vai ser bom demais. Galera super animada, por quê? A resposta é simples, porque eles estão no Hopi Hari. Tem tudo que a gente gosta. Enquanto o Vico vai curtindo aí o Hotel Fantasma, que fica ali na área do Wild West, você já vai deixando o seu like, é claro, se inscrevendo no canal se não é inscrito, né? Se inscreve aí que é de graça, pra gente matar a saudade junto do Hopi Hari. E é claro, a primeira vez da Lívia na Montezum, será que deu bom ou deu ruim? Agora estamos aqui no Rio Bravo. Olha o Davi. Davi. Agora. Oh, não. Minha foto. Nada melhor que começar o dia no Hopi Hari se refrescando no Rio Bravo. Principalmente quando é verão, né? Sem falar que quando você chega no Hopi Hari, logo assim que ele abre, a fila do Rio Bravo é uma das mais amenas. Mas nesse dia tava tudo de boa. Quem se molhou mais? Uma das coisas mais icônicas que tem pra criançada lá no Hopi Hari é o chafariz, que fica em Aribabiba. E pra Lívia se refrescar lá no Rio Bravo, foi pouco. Criança tudo se molhando ali. Tá calor hoje aqui.
3 horas depois. E agora tá caindo uma chuva aqui. Criança que tá no Montanha Encantada ali. Ô, Fabiano, deixa eu refrescar um pouquinho tua memória. Você não está na década de 90, o ano é 2021. E você não está no Play Center, e sim no Hopi Hari. Esse aí é o Castelo de Lendas. A Montanha Encantada era lá no antigo Play Center. E logo após, ela foi comprada pelo Beto Carreiro e se transformou em Rasca Pusca. Mas bora seguir. Acho que agora vai dar, tá dando uma parada na chuva. Vamos ver. Uma hora depois... Chuva não para. É, tá bom. Que da hora ali, ó, o arco-íris. Uau! Na parte aqui de Wild West. Agora que a gente vai aqui na tirolesa. Atravessar aqui o rio. Tirolesa aqui é paga a parte, não tá incluso, é R$29,90 para você atravessar de um lado pro outro aqui. É uma das atrações que aqui do parque é paga a parte. Sky Coaster ali também, né? Que é paga a parte. Sabia não? É, ué. Vamos que vamos! Agora vamos andar aqui na Montezum, galera. Não dá pra vir aqui no Hopi Hari e não andar na Montezum. Tchau, Ina! Saliva. Essa montanha russa morre? Eu tô com medo, eu vou morrer. Ó, se eu morrer nessa montanha russa... Não tem perigo. Aqui, ó. Vou dar as minhas últimas palavras para o mundo. Tchau. Aham, Cláudia, senta lá. Eu tô com medo, dá muito medo esse negócio. Dá nada. Dá sim. Dá nada. Dá sim. Dá nada. Dá sim. Dá nada. Dá sim. Ali, vamos lá, aqui, ó. Na Montezum. Olha lá. Cadê a Gabi? Ela é só virar a câmera agora. Calma, ela não chegou lá em cima ainda. O pai conhece aqui. Let's go.
gostou, faz barulho. A Lívia realmente é uma menina imprevisível. Primeiro ela tava lá apavorada e eu juro que acreditei que ia dar ruim. E do nada ela liga um dispositivo na cabeça dela, ela começa curtindo muito e o resultado é isso aí. Sempre querendo ir de novo. Ou seja, pra ela não tem tempo ruim. Faça chuva ou faça sol, bora de novo. E o mesmo aconteceu na Vurangue. Dá uma conferida aí. E é isso aí, Hopi Hari. Nota 10. E nota 10 também pra gente, que é da família Vico. Ah, tu não é da família Vico ainda? É porque você não se inscreveu, rapaz. Se inscreve aí, ô moça. Vem pra família Vico e ativa o seu sininho, né? Eu sou o narrador e é nessa que eu vou. Ah, o Fabiano ainda tem um recadinho aí pra vocês. É sobre a torre de queda livre do Hopi Hari, que volta a funcionar esse ano. Fala daí, Fabiano. Voyage em breve aqui. No Hopi Hari, a torre vai voltar a funcionar aqui. Não vai não! Ele não vai não! 6 horas, o parque fecha às 7. Essa chuva não vai parar tão cedo aqui. Então a gente vai embora. Mas deu para aproveitar bastante, o parque estava bem vazio. E até o próximo vídeo, galera. Fui!